Tá lá. Terceiro episódio depois de ninguém. Parece cocô de vaca. Parece cocô de algum bicho mesmo. De tu sabe lá onde tá o chuveiro? Tem sempre essas merdinhas daquele bicho. Eu acho que é o do pavão. Do pavão. Nossa, é cheio. De cachorro. Lembra quando a gente tomava banho que era cheio de cocô? Uhum. Deve ser daqueles. Foi, cara. Eu fiquei perto do mente por causa do frio. Não senti.